muito boa noite. Você já está assistindo o Consumidor em Pauta, um programa de utilidade pública da nossa querida TVE, que vai ao ar diariamente de segunda a sexta-feira. A gente sempre está aqui a partir das 6 horas da tarde, fica até às 6h30, mais ou menos, tratando com vocês dos mais diversos assuntos. Hoje, por exemplo, nós vamos falar de direito de família e sucessões. Eu já vou dizer para vocês quem é o convidado de hoje nesse programa. Mas eu quero dizer que esse programa é de utilidade pública, porque são vocês quem fazem esse programa. Mandam as perguntas para a gente, e a gente sempre, através de um especialista aqui, de um advogado, de um promotor, de um professor universitário, de qualquer um desses realmente especialistas na área, fala sobre os assuntos que vocês perguntam. E eu vou dizer para vocês como é que vocês podem fazer as perguntas. Vocês podem mandar as perguntas para a gente através do nosso e-mail, que é consumidorempauta@tve.com.br. Podem mandar também a pergunta através do nosso WhatsApp, que é 51, o prefixo, né? E o número é 985-946-773. 985-946-773, prefixo 51. Esse programa pode ser assistido ao vivo também na sua página do Facebook. Você que está aí curtindo um Facebook, está de quarentena, né? Então fica lá. Entra no facebook.com/, atravessadinho assim, né? / TVE Pública RS. E daí você já assiste ao vivo o programa Consumidor em Pauta. Tá bem? Então tá bom. Esse programa é repetido às 7 horas da manhã, todos os dias aqui na TVE. Eu falei para vocês que hoje eu vou tratar de direito de família e sucessões. E tenho um prazer muito grande de receber aqui, mais uma vez, eu na minha casa e ele lá na casa dele, doutor Ernesto Neto. Boa noite, doutor Ernesto. Tudo bem? Tudo bem, Machado. Tudo bem, graças a Deus. Que bom, né? Fez um friozinho, mas está tudo normal. Doutor Ernesto, eu queria saber, é uma curiosidade particular e eu acho que é de todos os telespectadores, como é que estão se portando os processos de família, as reivindicações, negócio de pagamento de pensão alimentícia, todas essas coisas que dizem direito, dizem especialmente ao direito de família e sucessões. Eu gostaria que o senhor falasse sobre isso enquanto dura essa pandemia que, infelizmente, não termina mais. Isso aí, a gente não sabe quando essa incerteza que deixa a gente angustiado, né, Machado? Dá para fazer um trocadilho, os processos estão uma pandemia, brincadeiras à parte, né? Mas como é que está funcionando agora os processos de família? Não só os de família, todos os processos em papel, que são chamados processos físicos, né? Que são 80% dos processos no Rio Grande do Sul, né? Eles, nas cidades que têm bandeira vermelha, né? Eles estão com os prazos parados. Então, nas comarcas, por exemplo, Porto Alegre, né? Estão parados, os prazos não estão correndo. E nem os advogados podem ingressar no fórum por motivos de saúde pública. Em outras cidades, por exemplo, se não me engano, Uruguaiana, por exemplo, acho que está na bandeira amarela, já voltaram nesta segunda-feira agora, no dia 29, na próxima, desculpe, vão voltar a tramitar os processos físicos, os em papel. Os digitais não pararam já faz várias semanas que estão normalmente tramitando. Mas os digitais são minoria, são os mais recentes, né, os últimos que começaram aí. Como é que então funciona os processos que estão parados? Se houver alguma emergência no que tange ao direito de família, sempre se pode, mesmo sendo em papel físico, né, se pedir ao juiz, é uma emergência, aconteceu uma situação, se comunica ao juiz, vai ser tomado providência. No direito de família, por exemplo, pensão que não está sendo paga, algum problema com algum menor, violência contra a mulher e assim por diante.
Uma coisa muito diferente que está acontecendo em função da pandemia é que no Brasil só existe um tipo de dívida que a pessoa vai para a cadeia. Dívida, está devendo algum dinheiro, vai para a cadeia, que é a dívida por não pagar pensão alimentícia. Não estou falando de dívidas relativas a crimes, isso é outra coisa. Mas só a dívida de família, então, no direito de família, não pagou a pensão alimentícia, o juiz pode determinar que a pessoa vá presa, fique em regime fechado, né? Vai para a cadeia. Agora, em função da pandemia, para evitar a contaminação das pessoas, porque são de menor periculosidade, né? Um pai de família que não está pagando não está errado, mas não, não causa mal à sociedade, em tese, né? Então, o regime agora é regime aberto, né? Ele vai para casa, desculpa, regime domiciliar, ele vai ficar preso em casa. Mas também, como a gente sabe, o Brasil não tem tantos controles para saber isso aí. Então, o que que está acontecendo? Muitas pessoas estão se valendo disso, de não pagar a pensão, né? Sabendo que não vão ser presos, não pagam, né? E aí o juiz manda que ele fique em casa, às vezes fica, outras vezes não, porque nem isso não tem como fiscalizar todo mundo, né? Então tá tendo muito problema dos filhos, né, dos menores receberem esses valores. Enquanto durar a pandemia, vai continuar isso aí, né? A gente espera que dure pouco. Bom, eu lamentavelmente estou ouvindo muito baixinho, doutor Nelson, mas faz parte, né? A gente está fazendo um programa, eu estou na minha casa, ele está na casa dele, então fica uma coisa assim, não muito fácil de resolver. Às vezes acontece de eu estar ouvindo baixo, mas isso aí também faz parte um pouco da velhice também. Doutor Ernesto, eu tenho aqui uma pergunta que vem da cidade de Gravataí, da dona Eloí. Vamos lá. Então ela diz o seguinte: faz mais de 30 anos que minha mãe faleceu. Ficaram morando na casa dela minha irmã mais velha e um irmão com síndrome de Down. Em 2019, os dois faleceram. Ficou morando na casa um sobrinho meu, filho da irmã que faleceu antes. Éramos 10 irmãos e com a morte dela, né, ficamos somente em 3. Somente eu quero entrar na justiça, os outros 2 irmãos não querem. Há alguma coisa que eu possa fazer caso o meu sobrinho não queira sair da casa? Não sei também se foi feito o inventário. E ela quer saber como ela deve proceder. Bom, como a senhora está me perguntando, logicamente quer saber qual é judicialmente como deve proceder. Se não foi feito o inventário, deve ser feito o quanto antes, porque a senhora só vai poder ter direito a pedir que o seu sobrinho saia da casa se a senhora tiver direito à casa, ou, no caso, a uma parte dela, né? O fato de dois dos seus irmãos não quererem entrar na justiça não é empecilho para que a senhora entre. Entre pedindo o quê? Primeiro, a abertura do inventário da sua mãe, para que seja feita a partilha. Eram 10 irmãos, seriam 10 partes. Caso esses irmãos tenham deixado filhos, descendentes, eles representarão os pais falecidos no inventário. No caso, esse sobrinho, por exemplo, que mora na casa, ele vai representar essa sua irmã que morreu. Ele vai entrar como se fosse no lugar dela. Se os outros, se, o, por exemplo, o outro irmão da senhora que tinha síndrome de Down, caso ele não tenha deixado descendentes, filhos, então a parte dele da herança será naturalmente redistribuída entre os outros 9. E assim sucessivamente. Se algum desses outros irmãos não deixou descendentes, vai ficando para os descendentes. Mas isso aí é uma conta que vai ter que ser feita em juízo, né, para ver quais os filhos da sua mãe que deixaram descendentes, quais que não deixaram. Bom, então, voltando ao caso, como fazer para tirar esse sobrinho da casa? Primeiro, entrar com o inventário, abertura do inventário, ver quanto que cada um deverá receber.
Após isso aí, a senhora vai poder fazer o quê? Vai poder pedir que seja vendida a sua cota da casa. Ou algum dos irmãos compra, ou se não tiverem condições de comprar, o juiz vai determinar que vá a leilão e o dinheiro seja dividido de acordo com cada um tem o direito. Mas fora isso, a senhora não tem como, antes de fazer isso aí, mandar o seu sobrinho sair de casa. Né? O que vai poder fazer também, depois, já isso no curso do inventário, do processo, é cobrar aluguel dele por esse tempo, após a abertura do inventário, que ele está morando lá, porque ele está usufruindo sozinho de um bem sem ressarcir os demais. Mas quanto antes a senhora entrar na justiça, antes resolve esse problema. A próxima pergunta é da dona Jurema, que mora na cidade de Canoas. Ela foi casada durante 9 anos. Agora faz 13 anos que ela está separada. O ex-marido dela foi morar na Alemanha e disse que só pagará a pensão para nosso filho, que é doente, quando quiser. Ela quer saber, doutor Ernesto, se ele pode fazer isso ou não. Poder ele pode, não deve de jeito nenhum. Né? Ainda por cima que o filho é doente. O que, que ela tem que fazer? Se já está, se ele tem que pagar judicialmente, se for determinado em juízo que ele tem que pagar a pensão, ele vai ficar com uma dívida. Claro, como ele está na Alemanha, é dificílimo cobrá-lo. Né? Ia ser envolver uma complicação legal, burocrática, muito demorada. Se ele for morar na Alemanha e nunca mais voltar, vai ficar permanentemente lá, nem para as férias vem para o Brasil, aí sim, vale a pena começar a tentar fazer... entra com o processo aqui, o juiz vai determinar, ele vai ser ouvido, coisa e tal, e depois cobrar. Isso aí vai ser muito longo, muito demorado. Outra coisa é se ele vem eventualmente para o Brasil para visitar parentes, para passar as férias. Se ele não pagar a pensão, a senhora deve entrar com uma execução judicial, pedindo inclusive a prisão dele. Vai ficar, vamos dizer assim, no nome dele, vai ficar aguardando a prisão, comunica que ele está fora do Brasil, para que assim que ele botar o pé no Brasil, entrou no aeroporto, ele já sai preso lá na Polícia Federal, ali no ver o passaporte, na entrada das pessoas do Brasil, vai ter uma ordem de prisão contra ele, ele já sai preso. Né? Essa é a maneira. Infelizmente, a distância em outro país, isso aí dificulta muito. Né? Essa é isso que a senhora tem que fazer. Mais uma pergunta agora de uma pessoa aqui de Porto Alegre mesmo, a dona Flávia. Olha a história que a dona Flávia conta. Quando eu conheci meu marido, meu atual marido, eu já estava grávida. Meu filho nasceu e meu marido registrou a criança como dele. O verdadeiro pai quer ver o filho e sair com ele. Pergunto se ele não tem que pagar pensão alimentícia para o menino, já que tem muitas posses. E ela pergunta o que ela faz caso ele tenha que pagar a pensão. Pagar a pensão, ele não precisa pagar a pensão. O verdadeiro pai é quem registrou a criança. Né? Este outro é o pai biológico. O seu filho, né, o que, que ele vai poder fazer quando ele ficar... Agora mesmo ele já pode fazer, né? Se quiser, já pode entrar com a ação. Se ele for menor de idade, a senhora pode apresentá-lo. Fazer um exame de paternidade para que ele fique provado que ele é o pai biológico. E isso aí vai ser de muita utilidade para o seu filho, principalmente se ele tem bens, como a senhora falou, porque ele será herdeiro do pai biológico também. É um caso que o STJ já decidiu, que o filho, né, pode herdar tanto do pai biológico quanto do sócio afetivo, ou também nesse caso, que o sócio afetivo é o pai registral, que registrou a criança. Então, é muito interessante isso aí. Claro também que se o seu filho estiver passando dificuldades graves, a senhora não tiver como sustentá-lo, a jurisprudência, a lei, determina que se procure todos os parentes que possam ajudar. Mas não é que ele tenha que pagar uma pensão só porque ele tem dinheiro. Se ele tiver com necessidades, a senhora não puder ajudar,
vá atrás de todo mundo, não, não só do pai biológico, os seus irmãos, tios dele, todos têm responsabilidade, porque a família é isso aí, um ajuda o outro, um tem responsabilidade em relação ao outro. Mas um teste, um exame de DNA, né, para provar a paternidade, garantiria uma posição já do seu filho quando chegar o momento do falecimento. Quanto a visitações, querer ver a criança, isso aí é muito particular da senhora e do seu marido e também do filho, que não sei que idade ele tem, mas que poderia opinar. Claro que o pai biológico até poderia entrar na justiça exigindo isso, né? Mas ele vai ter que provar que é pai, coisa e tal. Isso aí também já ajudaria na hora do inventário da herança, né? A próxima pergunta, doutor Ernesto Neto, é do senhor Gilmar, que mora em Santana do Livramento. Santana do Livramento é bom a gente ir de vez em quando, tem um bom vinho lá, né? A gente compra barato, pode ir no cassino também. Pois é, bem pertinho ali. Então, o senhor Gilmar, de Santana do Livramento, diz o seguinte: sou universitário, tenho 21 anos e meu curso é noturno. Como recebo pensão alimentícia de meu pai, pergunto se posso aceitar uma vaga que me foi oferecida num escritório de contabilidade. E ele pergunta se ele vai perder a pensão caso ele aceite essa vaga, doutor. Gilmar, né? Não, tu não vais perder a pensão, não te preocupe com isso, não irá perder a pensão. Enquanto estiveres cursando a faculdade, teu pai tem que continuar pagando a pensão. O que poderia acontecer, se tu recebesse um elevadíssimo salário, um ótimo salário nesse escritório, o teu pai poderia entrar com uma ação revisional da pensão para dizer o seguinte: olha, quando foi estipulada aquela pensão alimentícia lá atrás, as necessidades do meu filho eram essa, essa e aquela. Agora ele já está ganhando uma parte do sustento dele. Então eu peço que esse valor seja revisado, seja modificado para menos. Normalmente isso não acontece, viu, Gilmar? Porque tu vais trabalhar num escritório de contabilidade, está iniciando, não vai ter um salário muito grande. Então isso aí impede, inclusive, às vezes, uma revisional. Claro que tem que ser visto caso a caso, quanto que teu pai paga, quanto que tu vai receber ali. Mas perder a pensão, não irás perder. E se o pai paga uma pensão, não é, doutor Ernesto? O pai já tem mais ou menos uma despesa pré-estabelecida, né? Aquilo é fixo, ele sabe que todos os meses ele vai ter que pagar aquilo. Se o pai é bom e tem pago até hoje, vai continuar pagando, mente, claro. sem que isso represente algum problema para ele. E parece que A gente vê assim sempre, Machado, mas a gente vê também olhando para o coração da gente. Existem muitos pais, infelizmente, que têm mágoas, brigas com filhos, com ex-mulher, com família, e querem atingir, machucar de várias maneiras, e uma delas é a financeira, né? Mas com certeza, se o pai agora está ajudando o filho, vai ficar, fazer até melhor para esse pai, ele que não pensa em fazer isso, porque no futuro isso aí volta, não é esses poucos reais que ele está gastando agora que vão fazer falta. E o carinho de um filho, depois um filho com um neto no futuro, se tudo der certo, uma família bonita, não façam isso. Isso é um conselho de pai, não é nem de advogado. Não façam isso. Continuem ajudando da maneira que puderem seus filhos. Não só com dinheiro, com carinho, com atenção, com conselhos. Isso é o papel de qualquer pai. Eu tenho certeza absoluta, até porque conheço um pouco da vida dele, que o doutor Ernesto é um excelente pai, e mais do que um excelente pai, é um excelente filho também. Isso é uma coisa muito importante. A dona Miriam, que mora na cidade de Cachoeirinha, ela diz que faz 3 anos que ela é divorciada e meu ex-marido paga a pensão alimentícia para uma filha de 5 anos. Acontece que tem meses que o marido paga com muito atraso. E tem meses também em que ele nem paga a pensão. Ela gostaria de saber, doutor Ernesto, se ela pode pedir que a pensão seja descontada do salário dele, mas ela prefere que ele não fique sabendo disso, que
que quando chegue lá, ó, oh, está aqui, está descontada a sua pensão. Ela pode fazer isso, doutor? Não, não pode fazer isso. Não pode, sem que ele saiba. Pedir para que seja descontado em folha pode ser feito, e é muito comum que seja feito. Isso tem que ser feito através do juiz. Explicar para o juiz, olha, está acontecendo isso aí, está sendo muitos atrasos, e eu quero receber em dia. Então, eu quero pedir que seja descontado em folha. Mas ele vai ficar sabendo, não tem como ele não ficar sabendo. E nem que o patrão, se a senhora for amiga do patrão dele, explique, não pode fazer, porque daí o seu ex-marido vai poder processar o patrão, porque não tem nada que ver uma coisa com a outra. Faça tudo às claras, né? Tudo às claras, e se a senhora tiver algum medo, porque ele vai ficar sabendo, infelizmente, não vai ter, ele vai ter que ficar sabendo. Não tem como fazer de forma diversa, isso aí. Aí o patrão vai fazer, vai dizer aquilo que se diz sempre lá em São Gabriel, em briga de marido e mulher, não se mete a colher, né? Então isso exatamente. Aí... Exatamente. É, até é? Depois os nossos outros advogados trabalhistas do programa vão dizer o seguinte, olha, o patrão paga uma parte lá para lá pro filho desse trabalhador e o restante para o trabalhador vai olhar, vai dizer, olha, não estou recebendo tudo direito, tudo corretamente, como foi combinado, vai botar na justiça. E aí o patrão vai alegar, não, mas eu paguei para o teu filho. O cara vai dizer, pagou porque quis, tem que pagar para mim. E tá aí... Certo. Tem uma telespectadora anônima aqui de Porto Alegre que pergunta o seguinte, tem uma dúvida que gostaria de esclarecer. Nós estamos aqui exatamente para isso. Meu ex-marido e eu temos a guarda compartilhada de um filho de 6 anos. Guarda compartilhada. A criança sempre apresenta alguma doença e que eu gostaria de saber quem deve ficar com o cartão do plano de saúde dele. Eu ou meu ex-marido? E daí, doutor Ernesto? Bom, a guarda compartilhada, muita gente faz confusão com guarda alternada, um pouco na casa de um, pouco na casa do outro, 2 dias aqui, 2 dias lá. Não, a guarda compartilhada, em relação à habitação, ao local onde fica a criança, não muda. A criança vai ficar naquela casa só. Ela vai ter o direito de visitação do pai nos dias estipulados pelo juiz, né? Isso sim. O que, que é compartilhado? São as decisões importantes, ou seja, como por exemplo, no caso aí está falando plano de saúde. Qual plano de saúde nós vamos escolher? Vai ser esse aqui, vai ser aquele lá? Isso aí é discutido. Qual vai ser a escola que nós vamos colocar o nosso filho? Vai ser nessa, vai ser naquela? Mas, no caso da criança, que a casa, se for o caso normalmente, fica na casa da mãe, a maior parte do tempo com a mãe. É mais do que lógico que ele fique o cartão com a mãe, né? Eventualmente, se tiver algum problema de saúde, quando o menino tiver, ou a criança, não sei se tiver na casa do pai, avisa, vai lá, pega o cartão do plano de saúde rápido, né? Ou faz uma cópia autenticada, né? Vê com o plano de saúde se pode ter uma segunda via, né? Mas se não, fica onde a criança fica mais tempo, é o mais lógico. É, e criança, principalmente crianças numa certa idade, quando está na escolinha, né? Normalmente uma das crianças da escolinha fica gripada e todas as outras crianças ficam gripadas também. Eu tinha um pediatra de um filho meu que dizia assim, ah, os ranhentos, são aqueles que estão na escolinha sempre. Tá? Vou lhe fazer a última pergunta do programa, doutor Ernesto. Vamos lá. O Ronaldo aqui de Porto Alegre, sou inventariante do espólio do meu pai que faleceu em 2018. Quando o processo foi aberto, eu residi em Vacaria. Agora faz 1 ano e 2 meses que moro em Porto Alegre, onde trabalho. Agora o Fórum de Vacaria me convocou para uma audiência e pergunto se tenho que comparecer ou se não existe alguma alternativa, já que não posso me ausentar de Porto Alegre. É, não tem alternativa, tu tem que, terás que ir, a não ser que tu tenhas algum problema de saúde grave, né, e diga, olha, eu não posso ir. Mas aí justificar o juiz, olha, eu tenho esse problema de saúde gravíssimo, não posso ir. Ou então, eu tenho um compromisso pré-agendado exatamente para aquela data da sentença, não poderei ir. Sempre comprovando, pedindo para o juiz, ou através do seu advogado, né, para isso aí. Se o senhor tem um trabalho, o senhor não se preocupe.
quando o senhor for lá na audiência, o juiz vai lhe dar uma justificativa que vale como se fosse, por exemplo, um atestado de saúde dizendo, olha, ele estava aqui, então ele tem direito de faltar esse dia de trabalho, se for esse o caso. Mas o senhor, o inventariante, ele é uma responsabilidade, o senhor tem que ir lá. Caso o senhor não tenha condições de estar toda hora indo e vindo à vacaria por aquilo outro, é de cogitar, inclusive, trocar, olha, falar com os outros herdeiros e explicar, olha, não tem mais, quem sabe outra pessoa assume, já que para mim é muito complicado isso aí e vai atrasar o inventário para todo mundo. Né? Mas para não ir lá, só com uma justificativa do juiz, o senhor tem que pedir a justificativa e o juiz tem que concordar com ela, senão vai ser como se o senhor não tivesse aparecido lá e vai tocar o processo sem o senhor aparecer, não vai ser muito bom. Doutor Ernesto Neto, tive um prazer muito grande conversar com o senhor aqui na noite de hoje. O senhor prestou esses esclarecimentos tão importantes para as pessoas que perguntam para o nosso programa. Muito obrigado, doutor Ernesto. Volto sempre, viu? O senhor é sempre nosso convidado. Muito obrigado. Lembrando a vocês que amanhã é sexta-feira, então eu estarei de volta aqui para as 18h para tratar de direito previdenciário. A todos vocês, muito obrigado, muito boa noite e até lá!